um jogo fora de casa, contra um adversário mais forte, você pode eventualmente rever, ter um meio de campo um pouco mais seguro. E uma outra, como é que você sentiu até agora, fisicamente, tecnicamente, psicologicamente, o Alexandre Pato? Eu acho que o Alexandre Pato entrou hoje muito bem no aspecto físico, de entrega, que é uma coisa que todo mundo fica esperando. Ele, assim, faltou muito pouco para ele realizar grandes jogadas no jogo. Então ele me agradou bastante a maneira como ele entrou, que é uma coisa que o torcedor espera e ele tem isso para dar. E é porque a parte técnica dele, ele é um jogador extremamente qualificado. Então eu gostei muito da entrada do Pato. Foi outro cara que voltou diferente, trabalhou muito em Cotia, tá, com muito desejo que as coisas aconteçam nesse ano. A tua outra pergunta, esqueci. Campo bem ofensivo. Não, isso é uma coisa que eu vou botar... não dá para... Quando fala do meio de campo, ele está ofensivo, mas ele tem que ser ofensivo e não pode deixar o time vulnerável. Eu acho que hoje a gente conseguiu em alguns momentos não ficar vulnerável e outros a gente ficou, mas não é por conta que se tivesse um jogador a mais de marcação que ia ficar menos vulnerável. Então não é o jogador específico, que é o jogador mais de marcação, que um time fica vulnerável ou não. A gente tem que ir ajustando as peças, ajustando os jogadores de acordo com o sistema. Vão acontecer erros e a gente vai corrigindo. O time vai melhorando conforme a gente vai jogando junto, treinando. Vai ter jogo que a gente vai errar mais, jogo que a gente vai errar menos. A gente espera corrigir os erros que a gente teve hoje para o jogo do final de semana. Diniz, boa noite. Partida toda, o São Paulo pressionou a equipe do Água Santa no primeiro tempo muito mais, trazendo muitos lances de perigo. Na segunda etapa também trouxe alguns, mas deu aquela reduzida no ritmo. Já é pensando na partida contra o Palmeiras, que é natural já tirar um pouco o pé, sem deixar de atacar, sem ser ofensivo, mas já pensando nessa partida que é importante contra o Palmeiras fora de casa? Isso não foi uma ordem minha, aconteceu naturalmente, porque os jogadores, eu acho que eles foram sentindo o ritmo da estreia. A gente fazia mais 45 dias que não fazia, em torno disso, que não fazia uma partida oficial. Eu acho que foi mais a falta de ritmo que fez com que a equipe baixasse para o segundo tempo. Diniz, ia te perguntar ainda nessa linha de opções, né? Você utilizando o seu elenco, que você trabalhou toda essa pré-temporada, te perguntar sobre o Léo, o desempenho dele, que entrou meio que de última hora na equipe, né? Meio que de necessidade mesmo, e a questão do Arboleda, que também foi um caso bastante citado, bastante falado aí na pré-temporada, a questão da polêmica dele, que o torcedor, inclusive parte dele, criticou bastante, xingou até o Arboleda, e outra parte do estádio defendeu, aplaudiu, gritou o nome dele. Não, o que a gente espera é que todos voltem a aplaudir o Arboleda. Eu já falei isso uma outra vez, ele sabe que ele errou, e ele vai recuperar, demonstrando que ele é um cara muito entregue ao São Paulo. Então, acho que ele começou hoje, fez uma boa partida, ajudou a equipe. E na sequência do campeonato, acredito que ele vai mostrar o tanto que ele gosta do clube, porque de fato ele é um cara, outro que fez uma grande pré-temporada. Voltou com muita dedicação, se cuidando bastante. Então a gente espera que ele consiga, de fato, essas críticas que ele teve de alguma parte da torcida se converter em elogios no futuro próximo. A outra pergunta... O Léo fez uma partida boa, mas todo mundo está treinado para jogar. A gente dá atenção para todos os jogadores, ele fez uma partida segura, contribuiu para a partida da equipe. Diniz, a tua ideia é usar o Pato como um centroavante mesmo, ali no meio dos zagueiros? Quando ele entrou, o Pablo até foi deslocado para o lado direito, né? É uma posição que ele não esconde, que tem uma certa dificuldade de jogar. Você conversou com ele, é nessa posição que ele vai brigar? É uma coisa que ele já falou algumas vezes, mas eu não vejo que o Pato tem dificuldade de jogar ali. Muito pelo contrário, do jeito que eu gosto de jogar. Porque ele é um 9, que pode ser 9,5, ele pode cair para os lados, ele não é um 9 fixo. Ele é um jogador muito perigoso, eu acho que o jogador, com a técnica que ele tem, com o apuro e com o refino, tem que ficar próximo do gol. E ali é onde ele vai ficar mais próximo do gol. Então eu acho que o Pato tem tudo para fazer uma boa temporada esse ano e ajudar o São Paulo. Oi, Diniz, boa noite. Olá, tudo bem? Parabéns pela estreia 2020 aí. Obrigado. Duas perguntas. A primeira, queria que você falasse um pouco desses ingredientes que já envolvem começo de temporada com clássico. Hoje, só trazendo um pouco, o Palmeiras goleou, estreou bem, e você já tem um confronto contra o Palmeiras, que também precisa mostrar resultado e buscar títulos de paulista, como o São Paulo está 15 anos sem conquistar. Queria que você falasse um pouco já desse confronto que gera muita expectativa. Já começam a citar esse embate, você, Luxemburgo, não tem como, é inevitável, né? E também um pouco dessa característica à la Diniz, que o pessoal já está chamando, que você está conseguindo colocar no São Paulo, e me permite fazer uma colocação, se a observação estiver errada, você contou muito com jogadores experientes para desenvolverem isso, até com experiência internacional, para entenderem o que você quer. Foi bem isso também hoje no jogo? Você conta com esses caras para isso? Não, isso aí que você falou agora pelo final nem passou pela minha cabeça. Eu coloquei o melhor time possível para ir em campo, para estrear, como eu sempre faço. Lá no jogo contra o CSA, nós jogamos só com meninos. E nós fizemos 2 gols com características muito parecidas com esse segundo gol que a gente fez hoje. Como foi um jogo que não teve muita divulgação, a gente jogou só com a molecada. Então, no fundo, o pessoal está com muita vontade de fazer as coisas, a gente treinou muito para fazer, por isso que deu certo. E casualmente os jogadores mais experientes estavam jogando essa partida, mas não foi uma coisa pensada que por eles estarem jogando ia facilitar pela rodagem internacional. Ali é uma coisa de treino que a gente tem que repetir e os jogadores se dedicarem como eles estão se dedicando. Em relação ao clássico, envolve sempre ingredientes diferentes, que mexe muito com o calor do torcedor, a gente sabe disso. Mas a gente tem que ter frieza para analisar, a gente sabe que tem um grande adversário, com um grande técnico que voltou a uma casa que ele já teve muito sucesso no passado. E a gente preparar bem o time para poder fazer uma grande partida lá em Araraquara. Fernando, você há pouco falou que gostou do time no geral. E a minha pergunta para você vai na questão de setores, setor de meio campo, setor da defesa, ataque, uma avaliação sua dos setores, tanto do lado positivo como do lado negativo, né? O que você já pôde observar que de repente você já pode falar, ó, eu preciso corrigir alguma coisa, dá para falar sobre isso? E na questão física, né? Se os jogadores corresponderam dentro da expectativa, visto que é o início, né, da temporada. Quanto à questão física, eu acho que os jogadores corresponderam. O primeiro tempo foi bastante intenso, era normal uma queda de intensidade no segundo tempo. E para mim é difícil falar assim para o departamento do time, porque a minha ideia de futebol é que todos colaborem na construção e todos colaborem para defender. Dificilmente eu departamentalizo o time. Ah, o ataque que foi bem, a defesa que foi mal. Geralmente quando a gente consegue produzir chances de gol, como aconteceu hoje, principalmente no primeiro gol, que foi uma jogada que com o primeiro atacante acabou sendo o Thiago Volpi, que a bola saiu do pé dele. E os momentos que a gente conseguiu marcar bem e neutralizar o Água Santa em boa parte do jogo foi porque os atacantes nos ajudaram muito no sistema defensivo como um todo. Muito obrigado, Diniz. Fechamos aqui a entrevista coletiva. O São Paulo volta a treinar amanhã às 16h na Barra Funda. Boa tarde, boa noite. Gente,